Márcio nunca foi um jogador de fazer gol, meter a bola de treinamento, mas ali naquela função do meio-campo, de marcação, de tomar bola e passar, ele era fantástico. Achava que poderia ajudar, por isso me falaram, sempre vi os jogos do Márcio, um jogador que não dava pontapé, jogava sério, um profissional corretíssimo, achava que não ia poder. Só que, assim, como o Carlos Eduardo não caiu no gosto do Flamengo, porque começaram a pegar, eu não sou advogado de ninguém, mas eu estava lá e vi, não era nem o técnico. Nessa época eu era auxiliar e via muito bem lá. Começaram a pegar no pé porque o Flamengo contratou o Carlos Eduardo, foi um jogador mais caro do dinheiro que o Flamengo tinha disponível. Não foi nenhuma maravilha, mas era um jogador que tinha grande, né, assim, fama no futebol, assim, né, foi um jogador famoso, né, que até que era. E assim que ele chegou, o problema de veio da Europa sem estar jogando, recuperar aqui, como fez duas, três ou boas partidas, começaram a cair no pé da diretoria do Flamengo em relação à contratação do Carlos Eduardo. E realmente é muito difícil assim. Aconteceu com o Carlos Eduardo, aconteceu com o Marcelo. Mas agora é o seguinte: qual é o jogador, falando sério numa boa, qual foi o jogador que nunca errou um passe na vida, num jogo de futebol? Quem é que não deu a cabeçada errada? O Márcio e o Carlos Eduardo era assim, eles ficavam mudos, falando assim, não tem nada contra ninguém, mas a imprensa era assim, na televisão, no rádio, onde passasse. O Márcio Araújo tomava bola de 30, ficava todo mundo mudo. Quando o Márcio Araújo errava um passe, olha lá, o Márcio Araújo errava um passe. É Isso, isso aí. todo mundo falar, eu acho a maior sacanagem que tem. Eu calculei assim, quando eu vi a repercussão, assim, sentia no clube, assim, os diretores, eu falei: a primeira derrota que eu tiver aqui, eu vou ser mandado embora. Já sabia. É mesmo. Não, é assim, era. E tanto é que isso era verdade, porque quando o Flamengo e Vasco no vestiário, eu sabia que tinha pressão para me tirar, sabe? Porque no vestiário Flamengo e Vasco, antes de começar a final, o Valim me chamou no canto: quero falar uma coisa para você. Mesmo que você não seja campeão, você não cai. Eu falei: o que que é isso, cara? O cara vem falar isso para mim? Não, mas ele foi lá, ele te falou isso no vestiário. Deixaram antes de começar a decisão. Porque já estava tendo a pressão, vocês falando isso, eu sabia que já tinha pressão. Mas aí ele confirmou quando ele falou isso. Fica tranquilo, porque mesmo. Que, não falou, não perguntei nada a ele, nada. Ele só me falou isso, me chamou no canto, falou isso e voltou. A gente ficava na salinha. Foi um papo de um minuto. Se perdesse um ou dois, ele sairia. E ainda fomos campeões carioca aquele dia. Mesmo assim, não segurou. Você vê que três, quatro jogos depois no Brasileiro, na primeira oportunidade que tirava. E agora de trocar, ele ia sentir muita pressão para botar outro treinador, né? Um treinador de nome. Eles gostam de treinador de nome, né? Mas quem é esses treinadores, todos que passaram no Flamengo, em 6 meses ganhou dois títulos, um brasileiro e um do estadual, assim. Verdade, não Pouco. tem. Poucos. Mas a forma como foi feita foi muito feio, cara. Foi muito feio. É, na Entendeu? realidade você se queixou disso em duas ocasiões, né? Da maneira, que não é o É a que se forma. faz, é a forma que se faz. A forma como se faz é que não é legal. E assim, não é que eu, sabe, eu já também tem que ser tratado igual com. Não, mas tratar com respeito, porque eu sempre respeitei essa instituição, sabe? Sei. O meu pai, como trabalhou lá, foi tricampeão, trabalhou no Flamengo, jogou no Flamengo, só vestiu a camisa do Flamengo, trabalhou no Flamengo. Mas você achou, Jaime, que faltou ética, profissionalismo? O que que você achou que faltou na ocasião? Eu fiquei sabendo que eu fui naquele ano de 2014, eu fui mandado embora. Descobri que eu não fazia mais parte do. Foi que eu tinha sido demitido pela imprensa. Começou a tocar o telefone, veio o Globo Esporte, o Jornal Globo, tudo quando ele. Pô, sabe, você foi demitido? Eu falei, pô, eu não estou sabendo. Isso foi lá 11 horas da manhã, o Pelaip só foi me ligar às 2h30 para falar que tinham também cortado o telefone dele. E depois das 3 horas para dizer que o Valim pediu para me estar no Flamengo às 6, não queria conversar comigo. Pergunta se eu fui. Falei, não vou, cara, vou fazer o que lá, cara? Pô, de 11 da manhã às 3 da tarde, até o dia seguinte, toda a imprensa do Rio de Janeiro me ligando, do Brasil, de São Paulo, todo mundo me ligando para falar da minha demissão, e o Flamengo não queria que eu fosse 6 horas para me mandar embora às 6 horas. Mas o resultado veio, cara. O Flamengo não caiu, o Flamengo foi campeão da Copa Brasil, o Flamengo foi campeão carioca. E quatro Independente, rodadas. Jaime, independente. Se ele estivesse. Ele tem todo o direito de tomar a decisão. Eu quero substituir o Jaime pelo treinador X. É uma Não estou empresa. falando, não tem Mas problema é a nenhum. forma da tratativa. Pô, Jaime, comparece aqui, antes de espalhar para toda a imprensa, você comparece aqui. Uma forma profissional de tratar, né? Como qualquer segmento, né, cara?
Aí ficou um negócio chato que o Bandeira mora aqui no meu condomínio, né? Bandeira é meu vizinho, de porta. E ficou ruim, depois de passar por ele, baixa a cabeça. Eu não tenho nada, sabe? Entendi. É um negócio chato que ficou chato até hoje. Chato mesmo.